Olha a apresentação de um músico em Colatina, vários dias, aqui em frente ao Novex, tocando violino. Olha aí, bonito. Né? Instrumento que chama a atenção. Aí as pessoas dão uma contribuição para que ele possa manter a sua arte também. Está vendendo CD por R$20. Aqui em Colatina, no calçadão Geraldo Pereira, frente à loja Novex. Apresentação muito bonita, vale a pena você passar aqui, dedicar uns momentos para ver o jovem que toca o seu instrumento violino. Parabéns, hein? Parabéns. Olha aí. Ajude o músico, né? O músico faz um bem danado à nossa mente. Para você do blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, Instagram Paulo Roberto Maciel, sem espaço. Paulo Maciel. Bom dia. Yeah.